Bom, hoje eu vim trazer um unboxing e depois eu vou fazer um teste da webcam Espedal C920. Fonguitos fez uma review dessa câmera, acho que foi o primeiro cara no YouTube aqui no Brasil fazer um unboxing e fazer um teste, comparação com outras webcams, né? E a qualidade dela é quase equivalente à da Logitech, né? C922. Ele veio em 19 dias, comprei no dia 24, 19 dias corridos. Foi declarado no valor de R$ 23,90, R$ 23,93, né? Mais um frete de $5, que no total deu $28,93. No meu caso aqui veio numa embalagem plástico bolha que vem bem mais protegido, né? Vem também por padrão um tripé, que por sinal esse tripé aqui, cara, ele é um tripé que, vou te falar, ele é bem melhor do que uns que você compra assim separado desse jeito. Que aqui dentro, eu vi uns que os caras vendem separado desse tipo aqui, cara, que aqui dentro é de plástico e quebra muito fácil. E esse daqui parece que a qualidade é bem melhor, ó. Um tripé que você compra numa loja aí não vem desse jeito não. Pra você colocar a webcam tá bom demais. E olha que essa tripé não vem, na verdade, dentro da caixa, né? Eu acho que o vendedor que já coloca como brinde, né? A caixa veio um pouquinho amassada, acho que os caras meteram a caixa um por cima de outras coisas, mas ela é uma caixa bem resistente. Ó, amassadinho aqui. USB 2.0, depois eu vou fazer uns testes. Esse pedal, cartãozinho, ó. Tem o QR Code aqui também. Manual e também vem uma franelinha aqui, ó. Microfiltro para limpar, né, a webcam. Cara, e a webcam parece uma câmera, cara, pesadinha, robusta, que coisa maravilhosa. Quando eu vejo que vem com essa textura desse plástico, eu já vejo que é um produto top de linha, né? Cara, nunca tive uma webcam nessa qualidade, velho. Ou seja, eu paguei em torno de R$ 170, né? Cara, é muito bom. As desvantagens que tem dessa câmera é que ela não tem 60 FPS, né? Não tem 60 FPS. Bom, isso no 1080, né? No 720 não sei se tem 60 FPS. Vou testar depois. Luzinha indicando se tá ligado, né? Você virando aqui é foco manual, não é foco automático. Essa é uma desvantagem para algumas pessoas, mas para mim não é tão desvantagem, né? Porque às vezes você não quer foco toda hora. A câmera que eu tô usando aqui é do celular. Ela não tem esse tipo de foco assim, por exemplo. Ela foca aqui na frente, né, lá, e desbota aqui no fundo automaticamente. Se ela fosse desse jeito, a câmera, a webcam, era bom, mas tem umas que não é desse jeito, né? A Red Dragon, por exemplo, ela fica desfocando e focando toda hora. Mesmo você deixando fixa assim num objeto bem perto assim, né? Mas cara, é um produto de qualidade, ó. Você consegue fazer várias coisas para poder posicionar sua câmera. Tem uma borracha aqui, ó, para poder prender em alguma coisa no seu monitor para não danificar, ó. Dá para ajustar de qualquer forma. Você pode deixar na mesa desse jeito mesmo. Ela é pesadinha. Isso já mostra que tem qualidade. O modelo dela aqui atrás, né, ó. 920 Pro, esse pedal. Cara, até o clipe dela é bem resistente.
Acho que tem 1 metro mais ou menos de fio. Já é bastante pra mim aqui. E ela é plug and play, né? Conectou no PC já reconhece. Então, depois eu trago o review dela. Review né? Os testes. Fazer uns testes, que review eu sou meio ruim de fazer. E ela tem a movimentação dela aqui, né, ó. Pena que ela não tem movimentação assim, ó. Não tem assim. Ela só movimenta para cima e para baixo, ó. Só corrigindo uma coisa aqui, eu esqueci que aqui embaixo, ó, onde tem a parte onde movimenta, eu esqueci que tem uma parte aberta aqui e eu queria corrigir. Ele não só movimenta para baixo e para cima, como ele consegue virar também aqui, ó, nessa parte de pros lados esquerdo e direito também. Foi um descuido meu. Ó, dá pra virar aqui, ó. Ó lá. Ó, você consegue mexer, então dá pra mexer pra cá, né? Horizontalmente e verticalmente também, ó. Mas não tem problema não. Ela consegue se movimentar até aqui, cara, ó. Ó, aqui atrás. Não sei se as pessoas mostraram. E aí você consegue posicionar ela de qualquer forma, cara. Você consegue colocar ela no monitor, né, na parte de cima. E é isso aí. Acho que não tem mais nada para se mostrar aqui, né? Depois eu volto aí com os testes no computador. Bom, essa é a qualidade de imagem da webcam Spedal C920. Desculpe o cenário aqui atrás, mas infelizmente não ligue pra bagunça. Aparentemente tá tudo certo, não vi nada de errado. E vou mostrar aqui, ó. Pera aí, eu vou adicionar outra fonte aqui, que é da webcam mesmo, só que eu vou colocar em miniatura só para mostrar uma coisa. Bom, agora eu vou mostrar aqui as configurações da webcam. Ó, eu quando conectei, automaticamente ele instalou os drivers normal, é plug and play, né? Aí aparece assim, ó, USB Live Camera. Aí eu botei aqui em personalizado, né? Em personalizado eu coloquei em 1920 por 1080. Aqui tem várias outras opções, ó. Aí eu botei em 720 para ver o maior FPS possível. Infelizmente é só 30 FPS mesmo, mas não faz diferença. Pela qualidade que eu tô vendo ali, já tá bom demais, velho. Ó a qualidade, cara, da câmera. E o foco é manual, né? Esperando no foco, ó. Pra focar ele, ó. Por exemplo. Ó, ele não foca, né? Tem que focar girando aqui, ó, na lente dele. Até ver onde que é o foco dele. E focando, tal. Não é uma coisa que usa muito, né? Ó. Aí ele vai focando, tá? Aí, ó, ele desfoca, né? Aí você tem que ir focando até e não der certo. Aqui tá bom, né? Ó, ver aqui, né? Mais ou menos. Tal. Aí, ó. E aí, gostaram da qualidade? Aí dá pra ir mudando aqui também, ó. Ele tá tudo no padrão, não mexi nada, não mexi aqui nas paradas aqui de brilho, contraste. Então acredito que dá pra melhorar um pouquinho mais aqui, ó. Saturação também, ó. Deixar um pouquinho mais saturado. Essa webcam já é o suficiente para usar o chroma key aqui, ó. Porque eu tava tentando fazer com uma câmerazinha webcam antigueira, que não tem nem 720p, não pega essa coloração aqui, ó. Então atrapalha muito na hora que você for usar chroma key. Agora que tem essa câmera, já dá para fazer muitas coisas. Dá para usar na hora que você tá fazendo uma gameplay, dá para usar quando você estiver fazendo algum tipo de vlog também, ó. E vamos mexer um pouco aqui nessas coisas, ó. 60 Hz, aplicar. Acho que não vai fazer diferença nenhuma, não.
ganho, tá? Isso aqui mexe no brilho, composição luz de fundo. Vamos ver se melhora alguma coisa aqui. Proporção do branco, não. Eu acho que aqui, ó, saturação é interessante mexer aqui. Eu acho que de padrão mesmo, cara, essa parte aqui das propriedades da webcam, acho que não há necessidade de mexer, porque eu andei mexendo aqui, não ficou nada interessante. Ó, espaço de cor, formato de vídeo, vamos ver. Eu tô mexendo aqui, ó, todas essas coisas que tem aqui, não tô vendo diferença alguma, né? Essa parada do buffer aqui, ó, ele é bem aleatório, sabe? Quando você usa na placa de captura, ele às vezes deixa uma fluidez boa. Aqui eu tô reparando que não tá dando uma certa diferença, né, ó. Eu acho que é bom deixar ativado mesmo, ó. Lembrando que aqui eu tô com uma luz aqui e outra luz ali, né? Eu vou fazer um teste também com a luz apagada, somente com uma luz, só uma luz, deixar um pouco meio escuro para ver como é que fica a qualidade, né? Depois eu vou fazer um teste aqui também com o áudio da câmera também, né? Da webcam, no caso. Bom, ó, eu apaguei a luz aqui, ó. Ficou mais escuro, só tá a luz aqui. E parece que ele ficou um pouquinho sem nitidez, né? Ficou um pouco desbotado, mas ainda tá mantendo bem firme, né? A qualidade de imagem. Vamos ver aqui, acho que tá um pouco desfocado, né? Vamos iluminar aqui, né? Ó. Mesmo assim, a qualidade para uma webcam que custa, que eu paguei 170, mas está variando entre R$ 200, ela tá muito boa. Agora eu vou apagar a luz daqui também e vou usar uma aqui, uma luz pequena aqui. Cara, com a luz mais perto de você, a qualidade aumenta muito, cara. Você vê que a luz estava bem mais longe ali da lâmpada, né? Do teto. E daqui ele estava bem borrado na imagem, estava perdendo nitidez. Mas com essa luz que está aqui na minha cara, ó, você pode ver que ela fica com uma qualidade, posso te dizer que é igual da Logitech mesmo, cara. A imagem, ó, só que como a luz está meio de lado, então tá pegando sombra desse lado, né? Mas você pode ver aqui, ó, nos detalhes. Aumenta muito o detalhamento de coisas pequenas, ó. Ó a minha mão como é que ela tá. Consegue ver bem detalhado, né? Ó. Por mais que ela não esteja tão próximo da webcam. Mas, cara, nessa iluminação que tá aqui, ó, meio escura, olha a qualidade, olha esse ângulo de visão. Não é um olho de peixe tipo da GoPro, mas até a qualidade da GoPro, cara, ela tá equivalente a uma GoPro, assim, se eu for ver. Isso digo na minha experiência, né? Que eu tenho uma Hero 5. Cara, ela tá com uma qualidade praticamente quase idêntica, porque eu tô gostando de usar a GoPro em 24 FPS, né? Que é o frame que o pessoal usa em filmes, né? De cinema. E eu acho bem legal aquele efeito que dá. E aqui também. Por isso que 60 FPS pra mim já não é tão assim importante, cara. Mas olha essa qualidade, velho. Eu vou mudar um pouco a luz pra cá, ó. Cara, olha essa qualidade, velho. Cara, olha essa qualidade. É que eu tô olhando pra cima por causa que eu tô olhando no OBS, né? Mas dá pra ver, cara, ó. Detalhe aqui, ó. Cara, eu recomendo essa câmera, essa webcam. Para quem quer ter uma webcam mais em conta aí, por uma qualidade, para pelo menos fazer uma gameplay, botar o seu rosto, sei lá, gravar algum tutorial, alguma coisa, já é mais do que suficiente, cara. Pelo preço que você vai pagar, né? 170, no meu caso eu paguei, e ainda mais que tem os cupons, essas coisas, você pode até pegar numa época aí que pode estar variando esse preço, né? Cara, não tem o que falar. É muito top essa webcam, velho. C920 da Ispedal. Quem quiser comprar vai estar o link aí também.
da loja aí. E é isso aí. Se eu tiver mais novidades aí dessa webcam aí, trazer mais algumas coisas, testes, mais outros testes, fazer outros vídeos aí, mostrando como é que ficou, né, a imagem. E agora eu vou fazer um teste de áudio dessa câmera aqui, né, dessa webcam. Tô sempre falando câmera. Bom, agora eu tô usando um microfone aí da webcam, Spedal C920. Tô testando o áudio, não sei como é que tá o áudio, não sei se é bom ou ruim, mas fica aí o teste, né? Para quem quiser saber como é que é o áudio do microfone dessa webcam, caso vocês não tenham uma webcam, caso vocês não tenham um microfone e vocês queiram gravar algum vlog, alguma coisa do tipo, e precisar usar a webcam como microfone também, tá aí o teste, né? Para ver se o áudio fica bom, né? Aproveitando, eu vou mostrar como é que faz para você usar o microfone da webcam. Ó, primeiramente, o que vocês fazem? Entrou aqui no OBS, acha aqui onde você adicionar o webcam, né? Para adicionar o webcam, você tem que vir aqui, ó, dispositivo de captura de vídeo. Aí depois você renomeia lá, né? Ó. Aí você pode colocar webcam, no meu caso coloquei webcam aqui, aí você dá OK. Aí faz todo aquele processo lá que eu mostrei lá, configurar ASCII, caso você quiser, né? Feito aquilo, vocês vêm aqui em propriedades, né? Entrou em propriedades. Aí vocês vêm aqui, ó, dispositivo de áudio e modo de saída de áudio aqui, ó. Seleciona esse, ó, usar dispositivo de áudio personalizado. Aí aqui, ó, dispositivo de áudio, você deixa selecionado esse daqui, né? Aí você dá OK. Feito isso, o que vocês fazem? Quando vocês ativarem aqui a webcam, vocês vão reparar que aqui, ó, o microfone, vocês podem vir aqui em propriedades, ó, usar microfone USB Live câmera áudio aqui, ó. Aí vocês podem usar através do microfone. Ou caso, vocês podem fazer o quê? Quando vocês ativar a webcam, a própria webcam já vai ter o ícone de som dela na tela aqui do OBS. É que eu não tô conseguindo mostrar, deixa eu ver se eu consigo encolher aqui, ó. Putz, eu fiz merda. Calma aí. Deixa eu ver aqui, ó. Vou tentar encolher minha tela aqui da webcam. Oh, meu saco. Ó, encolhi aqui, né? Vocês conseguem pegar aqui bem nessa parte aqui de baixo aqui, ó. Desativa o microfone, né? E aí vocês vê que vai automaticamente aparecer aqui, ó, o webcam e aí o ícone do som da webcam aparecendo aqui, ó. Porque aí senão, se você ativar aqui vai estar os dois, ó, vai dar eco. Claro, se você não tiver um microfone, isso eu tô falando pra quem não tem microfone, né, e quiser usar o microfone da webcam, ó, aqui no microfone auxiliar, propriedades, aí você muda aqui, ó. Vai aparecer microfone USB Live câmera, no caso é da webcam, mas como eu tenho um microfone próprio, eu deixo no meu aqui. Aí como vai usar tanto o microfone aqui e da webcam, eu desativo esse, para ficar só o da webcam. Mas tá aí o som aí para vocês verem. Então é isso. Voltei aqui para finalizar o vídeo porque no final esqueci, eu deixei mutado aqui o OBS, aí não gravou o que eu tinha falado. Mas é uma finalização aí que tô fazendo. E agora que eu tava editando o vídeo, eu vi que, caramba, até o microfone da webcam, eu particularmente achei bem melhor do que do microfone aqui, velho. Porque ele fica com um som bem mais limpo, né? Só que o som ele ficou um pouco distante, porque eu deixei a webcam um pouco distante em relação a onde eu tô falando, né? Então deu pra ver que até a qualidade do microfone dela é boa. E se você caso precisar, né, usar um microfone, usa dessa câmera que vale a pena. Porque como o ângulo dela é amplo, 120 graus, você pode aproximar
a webcam bem perto de você, que mesmo assim não vai cobrir muito o lugar onde você tá e vai focar bem no seu rosto e o áudio vai captar bem melhor. E não é uma qualidade muito ruim não, é uma qualidade de som razoavelmente boa, que para vídeos assim, o que mais importa em primeiro lugar é o som, cara, nos vídeos. Então é isso aí. Eu acho que eu vou ainda continuar fazendo alguns testes aí. Se caso for interessante trazer, eu trago aí novamente. Então, até o próximo vídeo aí. Um tempo inusitado, a volta daquele que nunca fez nenhuma falta. Anos se passaram, mas a guerra no mundo ainda continua em alta. Apresentações à parte, segue mal esse roteiro. Inocentes são culpados e são os que morrem primeiro. Eu deixo de lado